PvP Melee confirmado, o Santuário, o PvP Melee que eu mais gosto aqui em Sanctuary Awakening, porque ele é o que traz uma mecânica bem diferente aí e muda também o meta nesse PvP, porque a gente só usa no máximo 4 unidades. Alguns personagens eles tendem a ficar mais interessantes e outros não. E é sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo, porque desde o último Melee já teve aí vários lançamentos do Santuário, né? Melee do Santuário, vários lançamentos de unidades novas e CRs novos. Então, se você tá preparado ou curioso em saber quem que fica melhor ou pior, é nesse vídeo que a gente vai bater um papo sobre. Então sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nerd, Sanctuary Awakening. Nesse vídeo eu vou focar mais nos meta, né, que tá sendo utilizado. Ah, os duplo Radamanx, né, o Radamanx de Sangue Divino e o Radamanx clássico, eles seriam personagens mais interessantes. Quanto menos inimigo, mais forte eles ficam, igual é o Afrodite clássico também. Mas como eles não são tão utilizados e a gente tem bem menos personagens para utilizar, a gente vai querer utilizar, né, mais personagens meta. E ainda por cima, temos ainda o lance de, pô, se eu tinha 3 DPS pra usar ali, eu vou usar no máximo 2 DPS normalmente. E ainda por cima não tem banimento. E fica aquela dica também pra quem jogar antes de ver o meu vídeo, que eu vou fazer o vídeo jogando também no sábado à tarde. Eu vou postar aí umas 4, 5 da tarde. Eu vou postar aí as minhas plays de sábado pra vocês. Que tente evitar de utilizar o mesmo time, né? Porque fica apresentando o último time que você utilizou, vencendo ou perdendo para o inimigo, tá certo? Então, beleza, começando aqui por personagens que vão ser bem interessantes e o porquê também. Então, vamos lá, Kanon. O Kanon, ele é um personagem que vai perder aí uma oportunidade de ganhar mais determinação por ter menos unidade, mas lá é um PvP melee que vai falecer muito rápido os inimigos e suas unidades aliadas também. Então ele vai ganhar determinação mais rápido e o melhor é que ele fica invisível. E eu acho que essa Saori não deve pintar muitas vezes nesse melee e nem a exclamação de Athena. Então já não pinta muito bem nos Duelos Galácticos, piorou ali. Então o Kanon acho que vai ser um dos DPS favoritos, além de ser o DPS amado pelos free to play também, né? Normalmente é o DPS mais bem buildado e de upskill também que os free to play têm acesso hoje. Então é inegável que você vai enfrentar vários Kanon. Prepara o Shun-MM aí, fechou? E um counter do Shun-MM se você quiser, que ele deve aparecer demais. A Sasha, ela é uma personagem que vai ser legal incluir também. Só que ela vai usar uma estratégia da timidez de Afrodite de preferência. Você coloca aí 3 personagens que tem um ataque básico até interessante, igual um Caim, por exemplo, pra reviver, né? Você coloca, sei lá, Serafim no problema que é papel, né? Um Taratão bem upado aí, ou outros que eu vou citar aqui também. Ela não combina tanto com o Kanon, né? Então se você quiser evitar o Kanon aí, esse personagem que não pode ser atacado, né? Ou você pode até fazer um loop, né? Já pensou? A Sasha invisível, o Kanon invisível, fica 2 ali com o inimigo, é obrigado a atacar. Isso aí também vai ser legal. Mas no geral, a Sasha vai focar mais na build para defender um pouquinho mais do dano, né? Se sua Sasha tiver aqui a mudança de dimensão bem upado. E também você tem a timidez de Afrodite nível 5, que a galera pode focar, atacar ela. Mas você vê se os inimigos vão focar ela ou não. É recomendado usar mais um outro suporte de sobrevivência, o Debarão Divino e tal. Quem sabe aí que vai estar aqui nessa lista. Thanatos. Sem comentário, quem tem CR do Thanatos, então, ele vai marcar 50% da formação inimiga. O Thanatos ele vai demorar um pouquinho mais o paieira dele, já que você tem menos 2 unidades, né, para o inimigo acertar. Então, quanto menos unidades, menos a ira vai subir. Eu acho que a skill 2 dele vai aumentar mais, não tenho certeza, mas eu acho que a skill dele já vai ficar como se fosse 2 inimigos eliminados. Não me recordo. No geral, ele vai ficar muito roubado, principalmente para quem tem CR. Afinal de contas, né, 2 horas em 4 unidades é muito quebrado. E as rodadas passam muito rápido. Lembrando, as rodadas passam rápido e a luta tende a ser decidida na rodada 2 ou 3. Você não vai achar com certa facilidade uma luta que dura aí rodada 4 e rodada 5, que já não tem um vencedor decidido. A menos que aquele cara fica lá, tipo, ah, vou eliminar a Persephone daqui 10 rodadas. Só tem a Persephone lá e não consegue eliminar o inimigo. Só desse jeito aí para as lutas render. As lutas são rápidas e tem aquele aumento de dano. Ele começa a aparecer antes da rodada 5. Acho que a rodada 3 já começa a aparecer o aumento de dano. Shiryu, para proteger aí
todo mundo com seu próprio escudo, né? 75% da equipe vai ter o escudo, o Shiryu, mais dois aliados. Ele comba muito com o Kano também, né? Então o Kano fica invisível e você não deixa o Shiryu pra botar o escudo no Kano. E aí todas as unidades, praticamente, que o inimigo vai atacar, vai ter aí a proteção do Shiryu de mitigação de dano pra ele. Muito roubado. A Serafina, cara... Gente, ela vai poder congelar demais, gente. Esse abismo da tempestade vai fazer a festa, né? A Serafina, ela tem um problema dela ser uma unidade bem papelzinha, assim, né? No geral. Mas, no caso, ela vai poder congelar muito. Então, é isso. Ela vai ter o problema de subir a barrinha também mais moroso, igual o El Thanatos. Mas a possibilidade dela congelar vários inimigos é absurda. Ela pode congelar até 75% das unidades inimigas com o Abismo da Tempestade. É muito roubado. Sua Serafina tá feliz no acerto de status. É top. Caim, sem comentários, né? Principalmente quem tem o CR aí do Caim, vai poder reviver e muito aqui. Quer dizer, ele vai poder reviver um aliado cada vez. E no caso, normalmente vai ser dois, porque ele não pode reviver o mesmo aliado também. Mas no geral, ele vai poder reviver cada um mais uma vez. Então é a única vez que você poderá falar assim: ah, a luta é com quatro personagens, mas tem um sete. Porque se o inimigo eliminar um de cada vez, o Caim tá lá para reviver também, né? Recomendo aí um Shun MM para ficar bonitinho e dois DPS aí, que ficaria bacana com o Caim, tá? Mas você pode fazer alguma build de Kamikaze, que eu acho que não vai ter muito, mas vamos ver. É, vamos lá. Essa parte aqui, o Saga Sapuri, ele já é um mito, né? Para maximizar o dano aí da sua formação. Porém, não dá para fazer aquelas várias builds com vários DPS para causar muito dano. Então, talvez ele não tenha uma adesão tão alta assim, a menos que você tenha um muito rápido para usar o desacelerador, que é quase certo que vai acertar todos os inimigos, né? Ou pelo menos a maioria. E o lance é: quanto menos inimigo, mais dano o Saga Sapuri causa, né? Que ele vai repetir mais dano naquele inimigo também. Então, acaba que a partir da rodada 2, se você tiver energia para usar duas vezes aqui a skill 4 dele, o Saga Sapuri, caso o inimigo não tenha um Shun MM, ele poderá causar bastante dano ou anular praticamente a cura toda do Shun MM com tanto de dano que ele vai dar a partir da rodada 2 também. Tá certo? O Shun MM, ele vai ser um dos suportes mais utilizados, até mesmo porque ele é um dos personagens mais usados hoje no jogo. Dá pra fazer vários combos com ele, de como você tem ausência de DPS, por exemplo, se talvez você use 2 DPS, o Shun entra como um sub DPS, passando duplo turno para um DPS seu, e também vai dar aí a sobrevivência para a sua equipe a custo zero. Então é muito roubado, com certeza com builds de Shun MM e Kano vai estar muito AP aí, como Shun MM e Ayakos, que deve ser depois da Serafina um controle mais utilizado. Afinal de contas, o Ayakos vai controlar até 75% da formação inimiga, sendo que um é garantido, né? Ao contrário da Serafina, que ainda tem as várias taxas de acerto de status também. Pode ser combado aí com o Shun MM ou não, né? Você pode usar um time mais ofensivo para tentar eliminar o inimigo na primeira rodada, mas saiba que você tem que estar preparado para enfrentar o Shun MM, então os inimigos vão ficar mais tanque, ou ter Caim podendo reviver também, que o Caim na roda da 1 é bem tenso. O Aldebaran também, ele vai ficar bem legal aí, além dele ser um redutor de dano para a sua formação, vai ter menos inimigos para acertar, então ele vai causar, principalmente quando ele sai atacando aleatório, vai acertar mais vezes o mesmo inimigo e tem aquele lance, né? Marcou com o Torão, aí fica mais fácil eliminar o inimigo também. É, o próximo é o Oneiros, que vai estar muito roubado, porque o Oneiros vai da mesma vibe do Thanatos. O Oneiros, ele poderá anular 50% do dano dos inimigos. Sendo que, como eu disse para vocês, muitos vão vir com 2 DPS. Se você conseguir marcar os 2 DPS com o Oneiros, eu não sei o que o inimigo vai fazer, né? Então ele pode aparecer aí com o Shun MM, ou pode aparecer o Shun Divino, né? Ou pode aparecer com o Shiryu, ou ele pode aparecer também invisível, né? Então aí ele começa a tankar mais. Ele vai ser um dos melhores counters do Kano, ó, do Kano não, do Thanatos aqui nessa situação. Então se você tá com medo do Thanatos e tal, o Neiros pode ser bem viável aí pra você, mas vai ter aqueles problemas de parecer alguns suportes que ele fica dando o contra-ataque, igual o Saga Sapuri, Sasha. Sasha eu não acho que vai ter tanto assim, mas ela é relevante de citar. Então, se parecer esses personagens que ficam dando contra-ataque forçado,
pode incomodar. E tem um cano também, né? Que às vezes a galera gosta de forçar ele dá o contra-ataque na alma também. Afrodite, caramba, né? Esse aqui vai aparecer muito com o Shun MM, provavelmente. E esse vai ser o personagem que deve ter um dos melhores win rate, talvez até melhor do que o Tutanatos. Porque se ele já faz um estrago com 3 unidades, imagina com 4 unidades. Ô Ney, mas vai ter menos 2 aliados para gastar energia. Tá, você só com Canon e mais 2 ali, vai ter talvez alguns dano em área, como de um Thanatos, por exemplo. Vai fortalecer ali o Afrodite e ele com certeza deve dar uma mitada. O maior problema do Afrodite vai ser os Canons invisíveis e também a galera que ficar invisível também com a timidez de Afrodite. Esse aí vai ser o BOzinho do Afrodite, mas ele deve aparecer muito com o Shun MM. Aí, lembrando, né, o Aldebaran. Se ele for falecer bem rápido também, ele ficará como Alba, dando aquele pisão no inimigo. Então, esses aqui são os personagens que eu acredito que vai ser mais utilizado. É só montar uma build com 4 desses personagens, uma não, né? Pelo menos umas 3 builds aí com esses 4 personagens. Lembrando que não tem como você preparar a formação na hora de entrar na play, tá? Porque não tem como você deixar as equipes já de Ctrl-C e Ctrl-V, só selecionar aqui igual eu estou fazendo. Você vai ter que montar a formação na hora, você vai ter que mudar a formação em 40 segundos. Acho que é 40 segundos. Então, você tem que estar com os personagens na cabeça, um bloquinho de notas, né, se você for ruim de memória, para já procurar o personagem mudar rapidinho aí, na hora que você for jogar novamente, já tá revelada aí a sua formação. Personagens que eu não recomendo que você utilize. Por que, Ney? Porque eles vão ficar mais fracos. Então, Alone Mil, depende da quantidade de vezes que o inimigo vai jogar. Como tem 2 unidades inimigas menos, então acaba que, né, Mil já ninguém quase nem usa, mas já deixa aí já a informação. O Alone tem muitos jogadores que usam. O Alone vai demorar a ficar possuído, né? Ele, na rodada 1, quase possível. Ele só um Miro Divino pra salvar, um Isaac. Você vai levar o Isaac? Então, Alone não recomendo. Artemis, ela é muito legal para uma build cheia de gente pra atacar com dupla ação. Não é o caso. Além de ser uma equipe bem vulnerável também. Então, Artemis não deve aparecer lá, né? O Defteros, eu acho que para os combis de Defteros, não deve aparecer Defteros, Ishi, Deftou, porque é combos que precisam de muitos aliados para causar um grande dano no inimigo, e você não vai ter isso o suficiente com 3 aliados. Ou 2, né? Se você usar o Defteros e o Deftou, já foi 2 aí, embora. Sobrou 2. O que você vai fazer com 2 aliados? Então, que mágica é essa? Então, eles não vão ser interessantes nesse melee. Manigold é um personagem bom, só que ele vai ficar mais lento, porque vai acumular menos esfera nos inimigos, né? Aí ele poderá acumular até 12 esferas, porque vai ter menos inimigos para acumular esfera. Então, tem que ficar ligado no Manigold. Ele pode ser mais ou menos, ele é top no DG, aqui ele vai ficar mais ou menos, vai dar uma enfraquecida, porque vai ter menos unidades inimigas para acumular esfera, e aí ele vai receber o buff dele mais moroso também. E como a DG lá, né, o PVP vai ser muito rápido, talvez até ele atingir o potencial máximo dele, pode se atrasar, talvez ele não atinja o potencial máximo na rodada 2, então fica ligado. O Obafka é o mesmo lance. O Obafka é aquele personagem que vai ficar interessante na rodada 3 em diante, né? Ele vai começar a aplicar sangramento. Mas lembra que eu disse que muitas lutas já vai decidir, talvez na rodada 2, com muita facilidade do que já acontece nos duelos galácticos? Por nós temos ausência aí de vários suporte, né? A gente não vai colocar 3 suportes, a gente vai colocar normalmente 2 suportes e 2 DPS, né? Então, não vai ter 1 DPS e 3 suporte. Então, por não termos tanta... Por as lutas serem muito rápidas, o Obafka vai ficar pouco efetivo, né? Vai acontecer muita coisa já na rodada 1, na rodada 2, e o veneno do Obafka, a redução de dano do Obafka vai ficar menos efetivo, já que ele começa a brilhar mais a partir da rodada 2, depois que o inimigo joga, né? Então, a Obafka eu também não recomendo. Então, esses aqui são os metas que eu separei para vocês, que vão ficar
mais inferiorizados aí, né? No PVP 4x4, então só tem essa atenção, né? É um PVP que eu curto muito. E se você for jogar, já fica atento, já monta a sua equipe, já vai pensando aí no que você vai utilizar. No sábado à tarde, eu vou trazer aqui o meu PVP para vocês darem uma conferida. Não sei quais serão as formações que eu vou utilizar, mas eu vou deixar aqui algumas sugestões para vocês. Só algumas sugestões para vocês se inspirarem, mas normalmente atacante vai ser Cannon, Afrodite e Thanatos. É isso que deve aparecer lá pra gente. Então aqui já tem um 2 DPS, beleza? Aqui seria interessante eu trocar de lugar aqui o Shiryu, deixar o Shun na frente, o Afrodite na frente, enfim, não, Afrodite não, né? Pra gastar as energias. E depois o Shun vai passando aqui o duplo turno pro Cannon, né? A partir da rodada 3 ele já consegue dar dois ataques, caso você ainda esteja vivo na rodada 3 com todo mundo também. E aí o Cannon já vai dar duplo ataque, beleza? Então é isso. Você pode passar também aqui na roda da 1, não vai sobrar energia pro Afrodite. E vai estar todo mundo protegido aí e incomodar bastante aí os inimigos, tá certo? A segunda build aqui é uma build de Oneiros, né? Onde eu vou esconder o Shun para proteger aqui o Oneiros. Temos o outro Shun aqui para, sei lá, só para tancar mesmo, mas dá para colocar um Kayn também aqui, fica à vontade. E o Thanatos, que aí vai ficar uma build bem barata aqui, mas dá pra trocar o Thanatos pelo Cano, como eu disse para vocês também, se você se sentir mais à vontade. Aí o inimigo vai ser obrigado a atacar a corrente do Shun e o próprio Shun MM, tá certo? Uma outra sugestão já é uma build com Kayn sem Shun MM, né? Aqui para vocês. É, Juni, não recomendo, e nem Choro Divino, né? Eu não comentei do Choro Divino, mas como as lutas vão ser muito rápidas, eu acho que o Choro Divino não deva mitar tanto assim. Talvez possa aparecer algum com Shiryu Divino e tal, e Shun MM, pode aparecer, mas enfim. Então aqui um cano para ficar invisível, a Sasha, que você pode deixar invisível também, aí o inimigo vai ser obrigado a atacar a Serafina e o Kayn. Serafina vai congelar no ataque básico e o Kayn vai colocar lá suas outras dimensões. É só você atacar quem que o Kayn dá o contra-ataque também para ele poder perder a vez na próxima rodada. Então fica aí algumas sugestões para vocês terem uma certa noção do que pode aparecer, beleza? Mas no sabadão aí eu trago um vídeo para vocês darem uma conferida aí de como que vai ser o meu PVP Melee, fechou? Então eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido, comenta aí que tipo de build vocês pretendem utilizar e até o próximo vídeo, valeu e fui!